Oi, gente. Boa tarde, boa noite. Eu sou a Nanda, eu sou membro da comissão organizadora da Biosemana UFRJ. Gostaria de agradecer a todos que estão aqui com a gente. Oi, gente. Meu nome é Samara. Eu também faço parte da comissão da Biosemana. Como é de conhecimento da maioria, nossa 24ª edição deveria ter acontecido de forma presencial no mês de maio, mas devido à situação atual, né, a gente teve que a edição totalmente online gratuita no YouTube. Gente, então, a gente é um evento que, apesar de ser online, a gente está conseguindo fazer a emissão de certificado. E esse sistema, ele funciona assim: para você ganhar o certificado, você precisa participar de 70% do evento. Só que não é o evento como um todo, não são todos os espaços. Você precisa de 70% de frequência, contando com as nossas palestras e mesa redonda. Para ganhar certificado, a gente não está incluindo profissão biólogo, nem oficina e nem biodrops. Então, ao final da palestra, a gente vai disponibilizar um formulário na descrição do chat e na descrição do vídeo e no chat. Vocês vão poder preencher esse formulário, vocês vão ter 20 minutos para preencher esse formulário durante o espaço de perguntas e respostas. E aí, com esse formulário, ele vai ser uma lista de presença e com isso você vai contabilizar as horas correspondentes à duração dessa palestra que você assistiu. Ao final, se você tiver esses 70% de participação, você poderá ganhar o certificado. Para mais detalhes sobre sobre quando o formulário vai ficar disponível e tudo mais, você pode checar a descrição do vídeo, que tem tudo certinho. E você também pode falar com a gente pelo Facebook ou pelo Instagram, que a gente vai estar respondendo às dúvidas de vocês sobre esse nosso sistema. O tema da palestra de agora é Educação Domiciliar no Contexto Brasileiro, que será ministrada pela Luísa Rabelo Colombo, que está aqui com a gente, que é mestra no Programa de Educação Contextos Contemporâneos e Demandas Populares, e além disso também faz parte do corpo docente do Departamento dos Anos Iniciais do Ensino Fundamental do Colégio Pedro II. Gostaríamos de ressaltar que durante a palestra vocês vão poder fazer comentários e perguntas que serão respondidos ao final pelo palestrante. E de lembrar que, caso vocês tenham qualquer dúvida sobre presença e formulário, fazer as perguntas no Instagram ou no Facebook para a gente deixar o chat só para as questões sobre a palestra. Então, agora eu vou passar a palavra para a Luísa, se ela tiver alguma consideração inicial. Muito obrigada novamente por aceitar o nosso convite. Uma honra ter você aqui com a gente. Então, quando você quiser começar. Oi, gente, boa noite, obrigada. Sou eu quem agradece o convite, né, para participar aqui desse momento com vocês. Agradecer a toda a comissão organizadora da Biosemana, especialmente a Samara, com quem eu pude trocar esses dias, e a Nanda, que também está aqui, que eu conheci agora. É uma satisfação estar num evento organizado por estudantes, para estudantes, especialmente por essa mulherada, né? Bem, então eu vou tentar aproveitar esse momento com vocês ao máximo, assim, tentando partir logo para os pontos, questões, reflexões que eu trouxe para compartilhar. Esse estudo tem sido desenvolvido no âmbito do LIEP, que é o Laboratório de Investigação Estado, Poder e Educação, da Universidade Federal do Rio de Janeiro, onde realizei mestrado, como a Samara falou, e hoje realizo curso de doutorado em educação. Estou no segundo ano do curso. Então, eu selecionei alguns pontos que eu considero fundamentais para tratar nessa fala inicial e as questões que surgirem ao longo das trocas, eu posso tentar desenvolver mais pontualmente no segundo momento, né? Então, agora, para esse primeiro momento, os pontos são, né, em primeiro lugar, a caracterização da educação domiciliar, ou chamado homeschooling, né, que é um termo que surgiu nos Estados Unidos, a partir da sua base ideológica, identificando os grupos e organizações que vêm formulando, sistematizando e difundindo sua concepção e políticas educacionais em um movimento, ao mesmo tempo, transnacional e nacional. O segundo ponto é a ofensiva da educação domiciliar no Brasil nos últimos anos. E o terceiro é a educação domiciliar hoje, no contexto de crise, da pandemia.
e como ela tem surgido com nova força a pretexto da pandemia. Então, vamos lá. Sobre o primeiro ponto, né, de caracterização da educação domiciliar. Nós chamamos de educação domiciliar ou homeschooling quando a responsabilidade, direção, orientação, planejamento e promoção da educação básica dos filhos é realizada pelas próprias famílias. Então, não é uma complementação à educação escolar formal, é a substituição da escola pelo ensino domiciliar. Ou seja, em outras palavras, é quando a criança ou adolescente tem negado seu direito ao ensino escolar, à educação formal científica e laica, e fica à mercê das escolhas de seus responsáveis legais para ser educado no ambiente doméstico de acordo com interesses de âmbito privado. A regulamentação desse modelo já ocorre hoje de forma estadual, ou nacional em cerca de 60 países no mundo. No Brasil, a defesa da educação domiciliar cresceu através da atuação de uma ampla frente de aparelhos privados de hegemonia, que são aparelhos privados que trabalham produzindo, sistematizando e difundindo consenso na sociedade civil e sociedade política sobre determinada ideologia, projeto político, no sentido de consolidar-se hegemonicamente, né? Essas organizações de cunho liberal e conservador vêm atuando no campo das disputas que envolvem a educação no Brasil através da marca ideológica do Escola Sem Partido. Na minha pesquisa de mestrado, que eu concluí em 2018, foi possível identificar o Escola Sem Partido não apenas como um movimento típico, mas como uma frente de ação ideológica que aglutina e retroalimenta esse conjunto de organizações. Especialmente a partir de 2013, com a crise política derivada do aprofundamento da crise estrutural do capitalismo, desde 2008, a ofensiva dessa frente ocorreu em escala nacional através da atuação conjunta de redes transnacionais, tal como a Atlas Network e o Students for Liberty, que é uma organização que deu origem ao Movimento Brasil Livre, e de redes nacionais como a Rede de Liberdade, que envolve mais de 30 aparelhos privados de hegemonia, do tipo think tanks, né, que se autodenominam como tanques de pensamento, numa tradução literal, que tem dentre elas o Instituto Liberal, o Instituto Milênio, o Instituto Ordem Livre, o Mises Brasil, e dentre outros. Cabe destacar, inclusive, que o Movimento Escola Sem Partido, fundado pelo procurador Miguel Najib, ele foi gestado no interior do Instituto Liberal de Brasília, em parceria com o Olavo de Carvalho, a partir de interesses mercadológicos, ideológicos explícitos em sentido amplo, ao contrário da narrativa, né, do Miguel Najib, de que o movimento teria sido criado porque ele estava preocupado com a educação da filha dele. Então, para a economia, essas organizações liberais defendem a economia de mercado, que é a ideia da autorregulação da economia a partir da livre concorrência e da ausência da interferência do Estado. É a regulação da sociedade, né, em última instância, da vida das pessoas sob as mãos do mercado. E a respeito dos indivíduos, eles defendem a perspectiva da liberdade liberal, que são os interesses privados de grupos e pessoas. Ou seja, para dar um exemplo, né, no lugar da segurança pública, entra a defesa do porte de armas individual para a proteção da propriedade privada, que vale mais do que a defesa da própria vida. E aí a gente tem campanhas, né, que estão super em consonância aí com as últimas medidas do governo federal de flexibilização do porte de armas. Então, é aquela noção, né? O indivíduo teria o direito de matar o outro para defender o seu carro, que é a sua propriedade privada, por exemplo, né? Um outro exemplo, o direito à informação também é atropelado pelos interesses do mercado, né, da organização do mercado. Então, a gente tem, por exemplo, projetos de lei que tratam da desregulamentação da informação sobre produtos transgênicos na embalagem dos produtos, sobre os agrotóxicos que estão utilizados. A gente vê uma série de leis e projetos de lei em curso que tentam desregulamentar o acesso à informação a partir dos interesses do mercado. E para a educação, ela é vista como um produto, um serviço que deve ser ofertado de acordo com os interesses privados de grupos e pessoas a partir da lógica da concorrência, se contrapondo à compreensão que a gente tem hoje da educação escolar enquanto direito, enquanto elemento fundamental da formação social.
Então, dentro dessa lógica, chegando na educação domiciliar, dentro dessa frente, ainda que existam alguns tensionamentos e disputas por consenso dentro do interior dela, analisando e identificando uma agenda educacional dessa frente, foi possível identificar três políticas essenciais que são combinadas entre si. A primeira é a privatização das redes públicas em todos os níveis de ensino através da transferência do fundo público com a implementação do sistema de vouchers. A segunda política é a militarização das escolas, que a gente vê crescendo a passos largos, né, especialmente agora na escalada do projeto fascista no Brasil. E, em terceiro lugar, entra justamente a educação domiciliar, que é considerada como uma ampliação da educação à distância que a gente está tratando exatamente aqui nesse momento. Então, essas organizações associadas à ideologia do Escola Sem Partido, elas vêm difundindo um tipo de pânico moral, né, que é um termo utilizado por alguns autores, através da ideia de que as crianças estariam sendo doutrinadas nas escolas por marxistas e corrompidas pela suposta ideologia de gênero. E essa difusão vem crescendo através da atuação dessas organizações. Então, essa concepção dos filhos como propriedade privada ganhou força, né? Essa ideia, tem algumas campanhas, inclusive, que trazem esse slogan, né? Meus filhos, minhas regras, com meu filho não te metas. Então, eles vêm defendendo que a educação domiciliar deveria ser legalizada para que as famílias pudessem educar seus filhos exclusivamente no âmbito privado, de acordo com interesses, princípios ideológicos, morais e religiosos. Então, notadamente, eu acho que é importante destacar também que, além de difundir e implementar interesses empresariais, precisamente neoliberais, na sociedade, no âmbito da sociedade civil e política, sobre essa expansão de um mercado da educação à distância, com venda de produtos e serviços privados para a educação domiciliar, essa frente também atua na formação de consenso em torno de uma agenda que é reacionária e conservadora, no sentido de interesses de agências e agentes cristãos fundamentalistas. Então, nesse caso, tanto católicos quanto evangélicos, embora atualmente eu tenha concentrado os meus estudos na análise da atuação das denominações neopentecostais, tendo em vista o destaque do protagonismo dessas igrejas no avanço de políticas educacionais, tanto católicos quanto evangélicos têm se associado a essa agenda com um protagonismo muito determinado, né? A defesa dos neopentecostais pela educação à distância, pelo que eu tenho acompanhado, por exemplo, agora, no momento da pandemia, nos sites da Igreja Universal, né, com o jornal Folha Universal, da Igreja Internacional da Graça de Deus, da Igreja Renascer em Cristo, eles dizem que a educação deve ser a partir da Bíblia, longe da ameaça do diabo e na fortaleza do lar, o que não é compatível com a educação pública nos marcos de uma política universal para todos e, portanto, laica, né? Ainda sobre essa caracterização, eu acho que também é importante destacar que, além de ser uma política educacional que visa atender os interesses do mercado, vou falar um pouquinho melhor sobre isso a seguir, de maneira conjunta e articulada os interesses de grupos e igrejas fundamentalistas, vem retirando o direito à educação escolar dos estudantes. E ela seria implementada no Brasil em meio ao aumento da exposição de crianças e adolescentes a possíveis situações de violação de direitos e risco no próprio âmbito familiar, à margem de qualquer assistência do Estado, que também já é precária, né? Então, eu trouxe alguns dados, assim. A gente sabe que no Brasil, por exemplo, entre 2011 e 2017, 70% dos casos de violência sexual contra crianças e quase 60% dos casos contra adolescentes ocorreram dentro das residências das vítimas. Nesses casos, entre as crianças, cerca de 75% são do gênero feminino e entre as adolescentes, 92%. Então, sobre isso, a gente tem hoje, legalmente, diversos artigos contidos no Estatuto da Criança e do Adolescente, né, o ECA, assim como na Lei Maria da Penha, que asseguram o direito ao acesso ao conhecimento como forma de combate a essa violência, né? Então, o acesso ao conhecimento de questões e debates relacionados a gênero e a sexualidade possibilitam, por exemplo, que as vítimas identifiquem situações de agressão, assédio, violência
e assim possam fazer denúncias e buscar apoio para combater essa situação. E essas legislações, assim como a própria Constituição, têm como princípio que a proteção e educação das crianças e adolescentes são direitos de todos, e deveres do Estado e das famílias. Então, sem a escola, como que o Estado poderia identificar e assegurar a proteção e a garantia dos direitos das crianças e adolescentes? Então, além de retirar do direito à educação, seria retirado todo o acompanhamento e identificação de casos e abusos de abandonos que hoje são realizados especialmente através do trabalho escolar, deixando crianças e adolescentes muito mais vulneráveis e desprotegidos em relação à violência sexual e ao trabalho infantil, a todo tipo de privação e também ao abandono intelectual. Então, vamos ao segundo ponto, né, que é sobre a ofensiva da educação domiciliar no Brasil nos últimos anos. Bebeu uma aguinha. A partir de 2013, com o avanço da extrema-direita, especialmente da atuação dessa frente liberal ultraconservadora, também reacionária, a defesa da educação domiciliar foi sendo difundida e ampliada. Segundo a Associação Nacional de Educação Domiciliar, que defende esse modelo, o crescimento da adesão é de 55% ao ano, sendo hoje estimativa de mais de 15 mil jovens, do que se tem conhecimento, fora das escolas por esse motivo. Ao analisarmos a situação no âmbito das disputas do Estado estrito, a gente também identifica, por exemplo, o protagonismo direto de algumas igrejas através da atuação de deputados, senadores e ministros. Então, atualmente, existem dois projetos de lei no Senado, cinco na Câmara dos Deputados e um no Distrito Federal, encaminhado pelo próprio Poder Executivo através do Secretário de Educação do Distrito Federal. Vou falar um pouquinho sobre ele, já já. Sobre esses PLs no Senado, ambos são do senador Fernando Bezerra Coelho, que é do MDB de Pernambuco, líder do governo Bolsonaro no Senado. Os cinco PLs na Câmara dos Deputados, acho que tem algumas questões interessantes para destacar, né? Além da tentativa de regulamentar, eles visam modificar dispositivos no estatuto, artigos, né? No Estatuto da Criança e do Adolescente, na Lei de Diretrizes e Bases da Educação, a LDB, e do Código Penal, para poder regulamentar a educação domiciliar. Então, o primeiro é de 2012 e todos os outros surgiram a partir de 2015. Então, esse de 2012 é do Lincoln Portela, que é do PR, da bancada evangélica, pastor, apresentador de televisão, radialista e presidente da Igreja Batista Solidária. O PL de 2015 é de autoria do Eduardo Bolsonaro, do PSL, na época ele era do PSC, do Rio de Janeiro, que também é da bancada evangélica, um dos principais representantes do Escola Sem Partido na Câmara. Em 2018, de autoria do deputado Alan Rick, do DEM, também é da bancada evangélica, pastor, jornalista e apresentador de televisão. De 2019, a gente tem o PL de autoria da Cris Tonietto, do PSL, que é católica, defensora do fim do direito ao aborto para mulheres vítimas de estupro, advogada do Centro Dom Bosco, da Bia Kicis, que também é do PSL, advogada, fundadora do Mães pela Escola Sem Partido, coordenadora do Movimento Revoltados Online até 2017, e ela é cunhada do Miguel Najib, né, que é fundador da Escola Sem Partido, e da Caroline de Toni, que é do PSL, advogada, ex-aluna do Olavo de Carvalho, presidente do MBL em Chapecó e cofundadora do Movimento Liberal Conservador. Eu fiz essa exposição, não para a gente entrar exatamente nos termos desses PLs, porque ficaria muito extensivo aqui. Se for de interesse, né, do debate, a gente pode se aprofundar um pouco, mas é porque eu tenho entendimento de que a análise da autoria diz muito sobre de onde vêm esses projetos, né, e esse interesse. Não tem nenhum projeto de lei que envolva educação domiciliar que tenha base social entre os trabalhadores da educação, né, de movimentos estudantis e de movimentos de famílias, né, da comunidade escolar como um todo, que tem um comprometimento com a educação pública, laica, gratuita. Então, diz muito sobre essa política educacional,
um olhar mais atento, né, sobre quem são os autores. E aí eu faço um destaque especial ao PL, a outro PL de 2019, que foi assinado pelo Poder Executivo, pelo próprio presidente Jair Bolsonaro, com a exposição de motivos assinada pela ministra Damaris Alves, do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, que é pastora evangélica da Igreja Batista Lagoinha, e pelo ministro Weintraub, ex-ministro da Educação. A esse PL foram apensados vários outros, né? E aí, esse, eu vou me deter só numa parte que ele versa justamente sobre a regulamentação da educação domiciliar, e no artigo 10 consta assim, abre aspas, caberá aos pais ou aos responsáveis legais, durante o processo de ensino-aprendizagem, monitorar de forma permanente o desenvolvimento do estudante conforme as diretrizes nacionais curriculares. Ou seja, a gente vê a retirada da responsabilidade do Estado na garantia da educação de crianças e adolescentes e a transferência exclusiva para o âmbito familiar. Nesse caso, o papel do Estado, nesse projeto de lei, é apenas de emitir certificados anualmente. Vale destacar também que, em setembro de 2018, o Supremo Tribunal Federal, baseado nesses dados, nessas legislações anteriores que eu apontei, recursou o pedido de autorização da possibilidade de homeschooling do Brasil. Ele recusou, tendo um entendimento sobre esses aspectos que eu levantei em relação à violência, à vulnerabilidade dos estudantes, e também fundamentou com a Lei de Diretrizes e Bases, que estabelece a obrigatoriedade da educação escolar entre os 4 e os 17 anos, assegurando a educação escolar pública como direito de todos e dever do Estado. Porém, o STF, ele, numa decisão dividida, né, foi um debate onde os ministros se dividiram, e a maioria não definiu, embora eles tenham recusado a possibilidade, o pedido de autorização, eles não definiram a inconstitucionalidade, dizendo que essa impossibilidade, além desses argumentos, também se deveria pela ausência de regulamentação específica. E aí é justamente na corrida pela regulamentação específica que hoje encontram-se essas organizações empresariais e religiosas, buscando disputar, então, essa regulamentação. E agora, em 27 de março de 2019, a gente teve o avanço dessas políticas de implementação da educação domiciliar, com um novo fôlego, com a criação da Frente Parlamentar em Defesa do Homeschooling. Eles até importam um termo em inglês, né? Nem fala educação domiciliar, é homeschooling mesmo. Ela foi lançada como prioridade dos primeiros 100 dias do governo Bolsonaro, com a participação da ministra Damaris Alves e representantes da ideologia da Escola Sem Partido. Na ocasião, e depois em diferentes entrevistas da ministra para a mídia burguesa, para a grande imprensa, ela declarou que preparou uma proposta de texto para subsidiar uma medida provisória para educação domiciliar e até hoje essa medida não foi lançada. E a notícia mais recente que a gente tem, como eu citei, é o envio do PL do Distrito Federal, também no mesmo, da mesma forma como foi esse último PL, do governo federal, ele foi enviado pelo executivo também, pelo governador Ibanez Rocha, com a exposição de motivos assinada pelo secretário de educação. Esse PL é ainda mais grotesco em relação à desresponsabilização do Estado, pois permitiria parcerias público-privadas com entidades de apoio à educação domiciliar, que poderiam realizar a avaliação dos alunos que estivessem inseridos no regime, sem a participação do Estado no acompanhamento dos estudantes e sem definir como o Estado acompanharia e fiscalizaria tais entidades. Está previsto, né, nesse projeto, a contratação de serviços dessas entidades empresariais e professores tutores. Então, é a expropriação e exploração do trabalho docente em níveis pornográficos, né, para usar uma expressão utilizada pela Virgínia Fontes, se não me engano, onde o professor é compreendido como entregador de conteúdo. E aqui vou trazer um exemplo recente, né? Não sei se vocês acompanharam, um dos donos do iFood criou recentemente uma plataforma de ensino remoto, a TubeLive, não sei se fala TubeLive ou TubeLive, e é exatamente isso, né? É o nosso trabalho docente expropriado, substituindo a função como meros entregadores de produtos, né? De conteúdos produtos.
é a explícita uberização do trabalho docente. É uma mudança radical sobre os sentidos da função da escola, do processo pedagógico, da educação. E a respeito disso, o Sindicato dos Profissionais de Educação do Distrito Federal também tem denunciado esse PL sobre como ele precariza o trabalho docente e expande a uberização. Então, assim, para terminar, eu também achei importante trazer sobre esse avanço aqui no Brasil, para ilustrar, nas palavras da deputada Júlia Lúcia, do Partido Novo, lá do Distrito Federal, ela fala assim sobre esse PL, abre aspas, a Covid veio para mostrar que educação pode ser realizada de diversas formas. Precisamos quebrar o tabu de que ela é o monopólio da escola. Tanto o ensino quanto a socialização não são exclusivos das instituições de ensino tradicionais, fecha aspas. Ela fala em monopólio da escola. Eu não consigo nem entender o que, que seria isso, né? Acho que é uma distorção completa de todos os debates que vêm sendo realizados acerca da educação escolar, sobre os profissionais de educação, de pesquisadores na área da educação, porque a escola nunca foi vista como um monopólio ou um espaço exclusivo de aprendizagem, né? Ou seja, o que ela está demonstrando nessa fala é que, a pretexto da pandemia, pode-se começar a aprovar um monte de política que estava engavetada, que estava em stand-by, agora, nesse período, vai e aprova tudo, né? Ou seja, nas palavras do ministro Ricardo Salles, né, a tentativa de passão da boiada, enquanto as atenções estão voltadas para a pandemia. E eu chego aqui no terceiro ponto, né, que é um destaque que eu queria fazer para vocês sobre como justamente a educação domiciliar agora, no contexto da pandemia, vem sendo utilizada sob esse pretexto, né, para sua expansão e para sua implementação. Eu vou fazer uma breve observação sobre essa questão do ensino remoto agora na pandemia para chegar na educação domiciliar. Então, desde o dia 15 de março, com a chegada do crescimento e o crescimento da pandemia no Brasil, as redes públicas e privadas de ensino, né, da educação infantil e ensino superior, segundo as orientações da OMS e entidades de pesquisa científica públicas, suspenderam suas atividades presenciais como medida necessária para conter o aumento do contágio e propagação do vírus, contrariando a política de morte de reabertura das escolas, que é defendida pelo presidente e pelo ministro da Educação no movimento negacionista sobre a pandemia, né? Em 4 de abril, o governo federal emitiu uma medida provisória, a 934, que flexibilizou os 200 dias letivos do calendário escolar, mas continuou exigindo o cumprimento das 800 horas de aula. Então, dessa maneira, na rede privada, na rede pública, na grande maioria dos municípios e estados, vem ocorrendo a implementação de um amplo laboratório da educação à distância, na educação básica, considerando as atividades remotas para a contabilização dessas horas de aula e dias letivos. É importante destacar que essa medida, ela não surgiu a partir de demandas dos trabalhadores da educação, estudantes, famílias, mas da orientação de organismos internacionais, como o Banco Mundial e a Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, a OCDE, que recomendaram, e aí vou trazer uma fala de um estudo do Laboratório de Pesquisa Colemarx, né, sediado na UFRJ, onde eles analisam o que essas organizações recomendaram. A revisão dos marcos regulatórios do ensino à distância, de forma que pacotes de ensino remoto de entidades empresariais sejam reconhecidos como alternativa à instrução presencial na contagem dos dias letivos. E tais organismos também indicam e promovem uma série de produtos e serviços fornecidos por grupos e fundações empresariais. Os pesquisadores do Colemarx também analisaram que o Banco Mundial e a OCDE, através de relatórios, orientaram mudanças para a formação de professores, flexibilização da regulamentação dos fundos públicos para garantia de recursos para as famílias se formarem como tutoras e flexibilização do trabalho docente nos contratos, na organização e contribuição do trabalho, conjugando, aí abre aspas, né, segunda análise do Colemarx, conjugando a prestação de serviços educacionais, apoio social, colaboração com outros professores e suporte às famílias. Recomenda que, nos casos em que se utilizem programas de televisão como meio educacional, o trabalho pedagógico do professor possa ser substituído por outros profissionais, como atores, músicos, médicos,
ficando o professor responsável apenas por tirar dúvidas e fazer contatos com as famílias por meio de mensagens de e-mail ou por telefonia, SMS. Então, em 28 de abril, a partir dessas orientações, o Conselho Nacional de Educação lançou um parecer que trata das diretrizes para a educação no Brasil no período da pandemia. Entre diversas medidas, ele autorizou os sistemas de ensino a computarem atividades não presenciais para o cumprimento da carga horária de acordo com a deliberação própria de cada sistema. E eles listaram, né, nesse documento do Conselho, uma série de atividades não presenciais que poderiam ser utilizadas, meios digitais, videoaulas, plataformas virtuais, redes sociais, programas de televisão ou rádio, material didático impresso. E aí, a gente vem para uma especificidade da educação básica, especialmente da educação infantil, no ensino fundamental e na educação especial, que é a implementação, que é como é realizada a implementação do ensino remoto emergencial, né? Dentro do próprio documento do Conselho Nacional de Educação, essa implementação tem por princípio e dependência para o seu funcionamento a participação das famílias, né? No parecer do Conselho Nacional de Educação, a reorganização do calendário escolar e a possibilidade de cômputo de atividades para fins de cumprimento da carga horária mínima anual, em razão da pandemia. Estou lendo aqui uma parte do parecer do CNE. Aí eles dizem assim, abre aspas, as instituições de ensino devem elaborar guias de orientação das rotinas de atividades educacionais não presenciais para orientar famílias e estudantes sob a supervisão de professores e dirigentes escolares. Então, aqui a gente vê a transferência do papel do professor para um papel de supervisão, né? Nesse período de afastamento presencial, Nesse período de afastamento presencial, recomendo-se que as escolas orientem alunos e famílias a fazer um planejamento de estudos com acompanhamento do cumprimento de atividades pedagógicas não presenciais por mediadores familiares. Então, a fim de garantir o atendimento essencial, né, segundo eles, às crianças, eles indicam que isso deve ser realizado através da atuação das famílias com uma aproximação virtual dos professores com essas famílias, onde os professores fariam as sugestões de atividades, sugestões aos pais, orientando as famílias com roteiros, roteiros estruturados e supervisionando, né, como eu falei. Então, os responsáveis legais, familiares, eles são compreendidos, muitas vezes, ora como os próprios educadores e ora como mediadores, né? E são sempre, nesses níveis de ensino, necessários para que o processo aconteça. Então, ainda que não se constitua exatamente como educação domiciliar, cuja educação é de responsabilidade exclusiva das famílias, o que a gente constata é que, apesar da educação domiciliar não ser regulamentada ainda no Brasil e considerada ainda ilegal, a participação das famílias vem ganhando um novo papel nas atividades de ensino à distância. Em alguns casos, como na educação infantil, nos anos iniciais do fundamental, elas chegam a assumir o principal papel nesse processo educativo. Então, a educação domiciliar ela está sendo experimentada e parcialmente implementada sob um novo verniz a pretexto do ensino remoto emergencial. E aí é possível a gente destacar, num levantamento breve, algumas expressões desse fenômeno, né? Nos sites e plataformas dedicados à educação domiciliar, que já existiam anteriormente à pandemia, por exemplo, a gente encontra uma enxurrada de orientações e materiais para esse período. Na maioria dos sites que eu pude identificar, inclusive, esse conteúdo, o conteúdo dos materiais, inclui uma base religiosa na sua fundamentação. São sites que cobram pela associação, vendem materiais e, obviamente, restringem o acesso a quem não pode pagá-los, né? Nos sites de organizações ligadas ao movimento empresarial Todos pela Educação, tais como a Fundação Itaú, o Instituto Ayrton Senna, a gente também encontra diversos materiais de atividades para serem realizadas pelas famílias, envolvendo especialmente as chamadas competências socioemocionais indicadas pelo Banco Mundial e que orientaram, né, a Base Nacional Curricular Comum, como a paciência, resiliência, obediência, flexibilidade, adaptação.
Então, as famílias são responsáveis por trabalhar, segundo essas organizações, essas competências socioemocionais com os seus filhos nesse período. Então, partindo para as reflexões finais, né? É importante a gente questionar, então, sobre qual família e qual jovem que está dentro desse perfil de interesse da educação domiciliar, né? Eu não sei se vocês sentiram assim, mas parece que quando a gente vê esse tipo de defesa de política educacional, parece que a gente não está falando dos nossos alunos da escola pública. Parece que a gente está falando de um tipo ideal de aluno que não é o aluno da escola pública. A gente consegue perceber, dentro dessas políticas, um caráter elitista, privatista, muito explícito, né? Então, retomando a fala da deputada do Distrito Federal, né, de que esse é um momento propício, como assim propício, né? Para quem? Para quê? Que família que tem tempo em casa para ensinar seus filhos? Que mulher trabalhadora é essa que tem tempo, estrutura, formação específica, saúde física, saúde emocional para ensinar seus filhos em casa? Que família que pode pagar para outra pessoa ensinar seus filhos em casa? E por que haveria outro interesse, se não esses que já foram expostos aqui, né? Dizer que isso é uma política de interesse público é um escárnio para a educação pública, para os trabalhadores da educação, para os estudantes e para as famílias. Todas as experiências que a gente tem observado de implementação de ensino remoto nesse período da pandemia, por exemplo, que ocorrem, obviamente, no ambiente da casa, né, na sua grande maioria, tem sido um completo engodo. E é importante a gente destacar isso, porque antes a gente estava prevendo o que aconteceria. E hoje a gente já tem um monte de experiência no Brasil todo que tem destacado sobre o adoecimento das famílias, sobre o adoecimento dos estudantes e também dos professores. Por alguns motivos, né? Não existem condições materiais e estrutura, não há compatibilidade entre esse tipo de recurso e as necessidades e estratégias pedagógicas da educação básica. Quando eu falo sobre estrutura, não se trata apenas da distribuição de chips e aparelhos, né? Quando eu falo sobre o acesso universal à internet, a inclusão digital é sim uma pauta nossa, né? Mas injetar fundo público para a Samsung e para a Vivo não vai resolver as condições estruturais que vão para além do acesso a essas tecnologias, né? Os nossos alunos não têm como estudar no meio da pandemia e após o período pandêmico sem água em casa, sem moradia adequada. Como estudar em um único cômodo com 5 ou 6 pessoas? Como estudar se a sua mesa de estudo é dentro da cozinha, né? Como estudar no ambiente doméstico em um contexto de aumento brutal da violência contra as mulheres e o feminicídio no Brasil? Como estudar sem emprego, sem renda? Como estudar com fome? É sobre isso que a gente está falando, sobre esse tipo de necessidade estrutural, que vai para muito além de recursos tecnológicos. E outro motivo que leva a essas experiências estarem sendo um completo engodo é a inadequação pedagógica, né? Isso diz respeito à própria natureza da educação básica, que envolve necessariamente a interação, o diálogo, a troca, os afetos, as dinâmicas em grupos, dentre vários outros elementos que necessitam da interação presencial com professores, técnicos e outros estudantes como parte estruturante do próprio processo de ensino e aprendizagem. Nos anos iniciais, então, nem se fala. A interação ela faz parte da formação social dos alunos, de maneira que pensa, da maneira como se pensa e se relaciona na sociedade, né? Os limites e as potências na relação do eu com o outro são estabelecidas através da interação no ambiente presencial do espaço escolar. Então, a educação domiciliar, por questões, todas essas que eu apontei dos interesses, ela ainda é incompatível com essas necessidades do ensino presencial no ambiente escolar de aprendizagem. Então, eu concluo aqui refletindo que a educação domiciliar vem enquanto uma política para atender os interesses de expansão do mercado da educação à distância, vem corroborando com os instrumentos de censura que visam silenciar o pensamento crítico e negar o acesso ao conhecimento científico e artístico, retirando dos estudantes o direito à educação escolar.
desresponsabilizando as famílias em relação à matrícula escolar e desresponsabilizando o Estado sobre a garantia dessa oferta. É uma ampliação assim, obscena, né? Perversa, da lógica do empreendedorismo neoliberal, que já responsabiliza os trabalhadores pelo seu emprego e pela sua renda, e agora expande essa responsabilização dos trabalhadores sobre a sua própria formação. Né? Isso a gente já via, a gente já vem observando em outras políticas educacionais, como, por exemplo, na reforma do ensino médio, onde caberia ao aluno escolher o itinerário formativo dele. Né? Então, se vai dar certo, se não vai, é uma escolha dele. A gente sabe que essa escolha nem é possível porque não tem todos os itinerários formativos que ele possa escolher em cada escola. Mas é dentro dessa lógica da escolha do indivíduo sobre os caminhos da sua vida, sobre sua empregabilidade, sobre a sua formação. Né? Então, ela se estende do trabalho para a formação do trabalhador. Então, dessa maneira, por todos os motivos expostos, a regulamentação e implementação da educação domiciliar enquanto política educacional aprofundaria as desigualdades, aprofundaria a dualidade educacional no nosso país, né? Representando mais um ataque frontal em meio a tantos que a escola pública vem atravessando e enfrentando, especialmente nesse período. Portanto, cabe a nós também a reflexão e organização da resistência de maneira mais pontual para o enfrentamento a essas políticas. Então, eu considero que esse debate é extremamente necessário, acho que ele deve ocorrer em todos os espaços, e aqui eu faço uma saudação à iniciativa da organização da Biosemana em realizar essa mesa. E eu espero que eu tenha contribuído para as reflexões sobre esse tema, e vamos ao debate. Né? Muito obrigada a todo mundo que está ouvindo e acompanhando aqui. Eu espero que, se algum ponto ficou em aberto, que a gente possa amarrar um pouquinho mais nesse segundo momento. Muito obrigada, Luísa, pela palestra. Foi incrível. A gente tem vários comentários falando que é muito necessário se discutir sobre, agradecendo pela exposição de nomes das PLs, porque é necessário a gente saber de onde vem tudo isso. E já temos algumas perguntas, então a gente vai começar. E a primeira pergunta é da Gabriele Regazzi, que pergunta assim: existe algum trabalho no município de acompanhar essas crianças que estão em casa durante a pandemia para tentar inibir o assédio a essas crianças? Eu vou respondendo a cada pergunta? Isso. A gente vai respondendo a cada pergunta e, quando se terminar, a gente já tem outra. Tá bom. Então, assim, eu acho que é importante, Gabriele, a gente diferenciar que o que está ocorrendo agora, nesse período da pandemia, não é exatamente a política educacional de educação domiciliar. O que está acontecendo agora é a ausência do ensino presencial por conta da necessidade, né, desse período de afastamento, de isolamento social. E a gente defende isso, né, que o retorno só ocorra quando houverem condições sanitárias que possibilitem o retorno, porque senão é o aumento do genocídio que a gente já vive hoje. Então, o que está ocorrendo nos estados e municípios é o chamado ensino remoto emergencial. E o que eu tentei destacar, que é a ampliação da educação à distância, né? Empresas como a Google, a Microsoft, o Facebook têm feito parcerias público-privadas com as secretarias de educação estaduais e municipais, né? Têm vendido materiais, plataformas. A gente está vendo a expansão, de fato, dessas grandes empresas e também de um mercado de empresas startups, né? As chamadas EdTechs, que hoje no Brasil já são quase 800 ou mais, e que têm produzido para esse mercado, né, da educação à distância. Então, o que tem sido realizado não é exatamente educação domiciliar enquanto uma política, é a expansão da educação à distância através, a pretexto, do ensino remoto emergencial. E como, nesse contexto, as famílias acabam sendo responsáveis
pela organização do ambiente, pelo acompanhamento, pela garantia do acesso, pela estrutura, e pela própria realização das atividades, ao fim e ao cabo, né, com as crianças e com os estudantes, não só as crianças, mas muitos outros estudantes, já adolescentes, ainda necessitam dessa mediação mais específica. Então, o que está acontecendo é que essa responsabilidade está sendo transferida para as famílias, sem que elas tenham escolhido isso, sem que elas tenham formação para isso, sem que elas tenham tempo, estrutura, como eu falei, né, estrutura material, condições de saúde física e emocional. A gente está vivendo um período de genocídio e cabe e acabou sendo depositado nos ombros das famílias, aqui nesse caso, obviamente, especialmente as mulheres trabalhadoras, a responsabilidade sobre esse acompanhamento e a realização dessas atividades. Então, o que a gente observa nos municípios é isso. Até onde eu sei, no município do Rio, nos municípios e estados, é isso que a gente tem observado. Até onde eu sei, no município do Rio, não existe... tem agora um plano de retomada, né? Mas para esse período de ensino remoto, tem um plano de retomada... que visa o retorno presencial, né? Com algumas etapas para o retorno presencial. O que a gente viveu ao longo desse período, até agora, se eu não me engano, foi uma falta de regulamentação no município do Rio de Janeiro sobre o próprio trabalho remoto dos trabalhadores da educação e o próprio ensino remoto. Faltou regulamentação, as plataformas ficaram lá disponíveis, os professores se sentiram ameaçados, impelidos, obrigados a acessar essas plataformas e postar atividades e tal, mas não houve nenhum tipo de organização e nada que assegurasse, né, a estrutura de trabalho para os trabalhadores da educação e para as próprias famílias para a realização dessas atividades remotas, né? E aí, no mesmo sentido, não tem nenhum tipo de acompanhamento, porque não é interesse do município, né, desse secretário, do próprio prefeito Crivella, acompanhar e assegurar a integridade, né, a saúde e a garantia da vida dentro das casas das pessoas. Né? Pelo contrário, as pessoas nem tiveram garantido o direito de ficar em casa. Né? Com auxílio emergencial precário, inconstante, que não chega a todo mundo e que não é suficiente para garantia do trabalhador em casa com segurança, e agora ainda mais com a flexibilização, né, nem se fala, o que a gente viu foi... a não garantir, né, que os trabalhadores não tiveram direito ao isolamento social. Então, o que está acontecendo nesse espaço do lar, o que a gente sabe são pesquisas mais amplas em relação à violência doméstica, né, como também diminuiu o emprego e a renda das famílias. A gente tem situações muito graves, né, de famílias inteiras passando fome, que são situações que frequentemente são denunciadas pelos movimentos sociais e populares que têm feito campanhas de solidariedade, né, desse período. Então, a gente sabe que a situação assim, é a pior possível, mas um tipo de acompanhamento do que as famílias têm passado enquanto política do Estado, absolutamente não, é o contrário, né? Não sei se respondi, acabei viajando um pouco a resposta. Luísa, obrigada de novo por trazer essa temática com essas abordagens tão relevantes que você está dando, né? Então, a gente tem uma próxima pergunta que é da Gabriela Procópio, que ela fala: o Estado sendo laico não teria alguma base para impedir o andamento dessas PLs feitas pelas bancadas religiosas? Então, esses PLs, eles não são, como eu poderia dizer, eles se associam aos interesses privados, no sentido da mudança da concepção sobre o próprio papel do ensino, da educação, né? E quando isso é colocado para o âmbito privado, aí que está o maior problema, porque no âmbito privado não tem como se garantir a laicidade, pelo contrário, no âmbito privado está assegurada a liberdade religiosa, né? Então, quando essas organizações conservadoras buscam retirar
o estudante, né, o seu filho, enfim, da escola pública para o ambiente privado, é justamente na perspectiva da contrariedade à laicidade que é pressuposto da escola pública, né? Que na maioria das vezes não é garantida, né? A gente tem uma complexidade enorme no Brasil em relação à realização, de fato, né, da laicidade na própria formação, né, do Brasil. É muito imbricada a manifestação de interesses religiosos, inclusive dentro do Estado estrito, né? Mas eu acho que a questão é um pouco essa, assim, o que a gente defende é que o estudante tenha direito ao ensino público, gratuito, de qualidade, socialmente referenciado e laico. Mas quando essa educação é transferida para o âmbito privado, esse direito à educação laica é privada desse estudante. E é o mesmo sentido da defesa das escolas privadas, né? Porque isso, você matricula seu filho numa escola privada, você estaria garantindo que essa escola oferecesse educação de acordo com seus princípios éticos, religiosos, morais e tudo mais. Acontece que essas organizações, elas defendem um conjunto de políticas, né? Que não é só educação domiciliar. Porque se fosse só educação domiciliar e a escola continua existindo enquanto escola pública laica, isso não atenderia os interesses deles, né? Esse conjunto de políticas é a privatização de todos os níveis de ensino, a militarização e educação domiciliar de forma combinada, de forma, portanto, a destruir, né, desmontar a educação pública e, em certo sentido, a própria laicidade como pressuposto, né? Então, eles defendem uma agenda privada, uma agenda moral, privada, religiosa, que não tem a laicidade como princípio. Pelo contrário. Aproveitar que você está vendo as perguntas, vou fazer um comentário que eu acho importante. É a Gabriela, né, que perguntou, fez a pergunta anterior. Eu acho que para quem tem interesse sobre esse debate da laicidade, eu recomendo o acesso aos materiais produzidos pelo Observatório de Laicidade do Estado. Se eu não me engano, hoje está organizado pela Universidade Federal Fluminense, pela UF, que tem materiais importantíssimos, riquíssimos sobre essa discussão da laicidade no sentido de debates promovidos no campo da educação, mas também em outras áreas de conhecimento. É OLE, a abreviação. Muito obrigada de novo, Luísa. Nossa próxima pergunta como você acha que o ensino domiciliar passará a ser visto após a pandemia? O cenário atual é favorável à prevalência da visão da aula com... Eu acho que tem dois aspectos, né? Que são combinados e que estão aí numa disputa ainda em curso. É difícil um pouco saber como que isso vai se realizar e como isso vai ser sistematizado ao final da pandemia, né? Enquanto reflexão coletiva, né? Do campo da educação, dos trabalhadores da educação e para a sociedade como um todo. São dois aspectos. Um é que a pandemia, o contexto da pandemia, né? A situação de isolamento social tem reforçado a lógica do ensino remoto, né? Do ensino através de recursos digitais, pela internet e tudo mais. Essa não é a única via possível, né? Existem outras vias
de trabalho agora nesse período e de atividades de acolhimento aos estudantes, de apoio emocional, que não são necessariamente a adesão ao ensino remoto, educação à distância, né? Entendendo que o ensino remoto e educação à distância excluem os estudantes que não podem ter acesso, que não podem acompanhar por todos os motivos, pela inadequação pedagógica e tudo mais. Então, o que a gente tem observado é a expansão da educação à distância sob o pretexto da pandemia. Mas, ao mesmo tempo, a expansão que eu digo no sentido do apelo, né? De que essa seria a única alternativa possível, de que não tem como fazer de outra forma e tudo mais. De que isso é uma realidade que está dada. Também tem se utilizado a lógica de defesa do ensino híbrido. Não sei se vocês também já ouviram esse termo, que seria uma combinação do ensino presencial com o ensino à distância. Então, isso tem sido defendido. A ofensiva é tão grande por parte dessas organizações, né? O Movimento Todos pela Educação, com Fundação Roberto Marinho, Instituto Ayrton Senna, Fundação Bradesco, Itaú, tudo que é organização empresarial, jogando todas as suas forças nessas políticas. Os organismos internacionais também. E com os apoios das igrejas e grupos religiosos, fica uma correlação de forças realmente difícil, né? E a grande mídia também difundindo e corroborando. Então, realmente, o que a gente está vendo é um adensamento, uma penetração, uma capilarização desse discurso, dessa defesa. Mas aí, o segundo ponto, né? Ao mesmo tempo, a gente tem observado que que a implementação do ensino remoto ela tem sido um desastre, né? Ela tem sido, eu chamei de engodo, né, na minha fala inicial, ela não dá certo. Professora adoecendo, porque está fingindo que está ensinando, não tem condições de ensinar nesse contexto dessa forma. Os alunos fingindo que estão aprendendo, lá desesperados também adoecendo, as famílias também adoecendo. Então, a gente tem relatos de alunos, crianças, com depressão, com ansiedade, com síndrome de pânico, criança, é de uma crueldade sem fim uma situação dessa. Então, a gente está vendo, ao mesmo tempo que tem a pressão, como se isso fosse a única alternativa, a gente também está vendo que isso não dá certo, né? Que essa implementação não é possível, que ela está se mostrando falsa na própria aprendizagem. Então, a gente vê a recusa dos estudantes, né, a esse processo, os estudantes falando, cara, não importa se eu vou... tem o Enem, mas vamos lutar pelo Enem para o ano que vem. O importante agora é a preservação da vida. E eu não quero fingir que estou aprendendo. Eu quero ter aula presencialmente, porque é assim que eu aprendo. É assim que é possível aprender dentro da escola. Então, a gente está vendo um movimento forte, crescendo, de trabalhadores da educação e de estudantes denunciando, né, o que vem acontecendo nos estados e municípios que têm implementado. E também nas universidades. Nas universidades são um pouco mais complexo, né? Porque a gente está tratando de educação básica. Mas pensando assim num conjunto, tem um movimento em disputa de implementação, de acomodação, né? E outro de resistência. Então, vamos ver um pouco melhor a seguir como isso vai ficar, né? Mas eu acho que para as famílias que têm observado de perto como é realizado o ensino dentro do espaço doméstico, com tamanha precariedade e caos, elas estão vendo que isso não é possível, não é uma realidade, né? Uma realidade possível, não possível no sentido da qualidade, né? Da natureza do processo escolar, mas é possível de acordo com interesses de determinados grupos, e não são os interesses dos trabalhadores, né? Então, bem isso. Obrigada, Luísa. A gente tem uma próxima pergunta, que é da Kelly Dias. E ela pergunta, quais são os problemas futuros que a educação domiciliar pode trazer? Bem, a educação domiciliar, está fazendo uma relação com a pergunta anterior, ela representa o aprofundamento da dualidade na educação, né? Onde a gente tem um determinado ensino com determinada... qualidade, trabalho pedagógico, acesso a recursos e conhecimento, né, para a classe dominante, e o ensino precário, ali gerado, desmontado,
para as famílias trabalhadoras, né? Com a precarização do trabalho docente se intensificando, com a estrutura das escolas caindo aos pedaços, com problemas de financiamento, enfim, uma série de questões. E educação domiciliar representa esse aprofundamento porque retira dos estudantes das escolas públicas, né, dos estudantes das famílias trabalhadoras, a garantia de que eles seriam matriculados obrigatoriamente nas escolas públicas entre 4 e 17 anos. Então, pode ser que isso aumente profundamente com a regulamentação os índices de evasão escolar, né? Trancamento de matrículas e evasão escolar. Então, quando a gente fala assim da retirada de direito, a gente não está falando da individualização desse direito, né? Mas a retirada de direito, enquanto a gente vive um contexto de desigualdade profunda, que muitas vezes a única coisa que assegura a manutenção do estudante na escola pública, é a própria obrigatoriedade. Se a gente tira essa obrigatoriedade, a gente vai estar tirando que esse direito seja garantido a ele, né? Ficando a critério das famílias. E aí é pensar no seguinte, os estudantes, né? Os jovens, as crianças, eles não são propriedade privada das famílias, né? A responsabilidade pela sua educação, pela sua segurança é do Estado, das famílias, da sociedade. E aqui eu não estou falando um discurso só amparado em marcos legais, né? É algo defendido ideologicamente por todo mundo que acredita na garantia de direitos, né? Na igualdade, no combate às desigualdades. Então, no fim das opressões, né? No combate às opressões dentro do capitalismo, as opressões estruturais do capitalismo. Então, é necessário que a gente continue defendendo que é direito da criança, do adolescente, o acesso à educação formal. Ele não é um direito da família, ele é um direito da criança, do jovem. Então, eu acho que as consequências para esse tipo... Acho que, em primeiro lugar, a pior consequência é essa questão da evasão escolar, se retirar dos filhos dos trabalhadores a garantia da matrícula e permanência nas escolas, né? E em outra dimensão, também se aprofunda a noção de que os filhos são propriedade, se aprofunda a noção de censura, de que tem coisas que são faladas, trabalhadas dentro do ambiente escolar que não deveriam ser trabalhadas e faladas, desenvolvidas. E a gente sabe que esse tipo de discurso ele está a serviço, né, de interesses ultraconservadores e reacionários, que visam calar, né, que estão aí corroborando nesse momento agora com conhecimento científico em relação à pandemia, por exemplo, reforçando o negacionismo. Então, tem uma dimensão também muito preocupante, né, num sentido ideológico mesmo, de difusão dessa política como algo aceitável, algo defensável. Então, eu acho que são essas, assim, a princípio, como consequências, que seriam essas duas dimensões. Mas existem muitas outras também, né, que é ampliação dos recursos para todo esse mercado, né? Especialmente dessas empresas que eu citei, das startups e outras, ampliação da educação fora da escola como educação formal em substituição da escola pública, né? Então, da própria escola formal. Isso tudo a serviço desses interesses privados para venda desses produtos e serviços, né? Então, são muitas dimensões, na verdade, essas consequências. Então, gente, infelizmente a Samara, a internet dela está um pouco instável e ela está
Está tentando reconectar, mas vamos continuar com as perguntas enquanto ela tenta, né? Então, a próxima pergunta é da Viviane Duarte, que ela pergunta: quais as consequências para as relações interpessoais de crianças submetidas à educação domiciliar? Deu para entender? Sim, sim. Qual o nome dela? Viviane Duarte. Então, Viviane, especialmente na educação infantil, né, nos anos iniciais e finais do ensino fundamental, a interação dentro do espaço escolar, ele é próprio da natureza do processo educativo, né? Ele é elemento até de conteúdo, né, do processo educativo, né? Nas relações entre pares que se aprende, né, a dinâmica escolar possibilita o desenvolvimento de conteúdos por parte de professores a partir das parcerias entre os estudantes, a partir das questões que os estudantes trazem, das questões que eles provocam entre si, né, na organização física do espaço, do ambiente, da sala de aula e da escola, né, a escola possibilita a produção de ambientes temáticos, no sentido que todo espaço escolar tem suas dimensões educativas próprias, a realização de atividades em laboratórios, com a participação de alunos em trabalhos de equipe, em trabalhos em grupo. Então, assim, tem um monte de dimensões do processo educativo que são próprias da interação, né? Que são próprias da interação entre estudantes e dos estudantes com os professores e técnicos da escola. Então, você retirar o direito da criança a esse ambiente é você retirar o direito a aprender dessa forma, né? A ter acesso a esses conhecimentos produzidos nessas próprias relações, né? Então, você pode produzir sequelas psicológicas, por exemplo, dificuldade de interação social profundas nos indivíduos, né, das pessoas que são retiradas do ambiente escolar, né, porque você não garante a elas o espaço de aprendizagem da interação social, ele pode ser um sujeito que tem dificuldades nesse período e futuramente, né, de interação, né, de se colocar enquanto sujeito, de se colocar nas relações interpessoais. Então, certamente, a psicologia da educação aí vem com um mar de questões, né, de consequências para a retirada desse elemento tão fundamental do processo educativo. Aí, eu acho que é importante destacar um ponto. Essas organizações dizem assim: não, mas a gente garantiria o direito à sociabilidade dos nossos filhos através de atividades extras, em clubes, em atividades quaisquer que passem pela cabeça de vocês, né? Atividades que não são de natureza escolar, mas que têm uma dimensão educativa e que teria troca entre pares. Eu acho que é importante falar sobre isso, porque elas vêm dizendo que isso seria garantia da sociabilidade dos alunos. Só que isso é diferente de um processo de construção do conhecimento escolar, do desenvolvimento de conteúdos escolares a partir da interação dos alunos na escola, através de projetos educativos e escolares. Então, ainda que seja garantido um tipo de socialização na igreja, sabe lá onde, ela não substitui o que existe no espaço escolar, na interação com a produção de conhecimento que é própria do espaço escolar. Então, é mais uma forma discursiva de produzir um encobrimento, né, sobre as consequências da implementação da educação domiciliar. Obrigada, Luísa. Nossa próxima pergunta é da Beatriz Grebe, e ela pergunta assim: para o desenvolvimento do aluno como um todo, a educação domiciliar deixa a desejar em quais aspectos? Olha, eu acho que justamente acho que o principal aspecto
essa dimensão interacional, né, da interação do aluno com outras pessoas, porque é na sociedade que a gente se educa também, a escola é parte disso, parte fundamental disso, mas também tem muitos outros, né? A gente tem, por exemplo, nas escolas públicas, a garantia da nutrição dos alunos da classe trabalhadora, né? Dos estudantes da classe trabalhadora, a partir de uma alimentação básica, né, com arroz, feijão, uma proteína e legumes, que acaba garantindo a base da nutrição dos trabalhadores. Esse direito também pode ser retirado com a educação domiciliar, né? Porque o aluno não vai ter um equilíbrio nutricional e a garantia do acesso a esse alimento que a educação proporciona. Mas eu não sei, assim, é difícil responder essa pergunta, mas a gente poderia pensar em várias dimensões, assim, que com a retirada do acesso à escola, especialmente à escola pública, o estudante hoje tem a garantia que ele não teria mais, né? Uma delas também é um pouco do que eu levantei sobre a violência. A gente sabe que é no espaço escolar que a gente tem muitas vezes a identificação de situações de violação, de abusos, né? Isso acontece em milhares de reportagens sobre isso, né? Isso acontece muitas vezes por parte de um professor que observa que o aluno ou a aluna está agindo de maneira diferente, mais reclusa, que mudou o comportamento. Às vezes, os próprios estudantes podem fazer essa identificação e comentar com os professores. Às vezes, é um assistente de aluno, um inspetor, que observa um tipo de comportamento diferente no recreio, quando ele está interagindo com seus pares. Então, no espaço escolar é possível identificar muitas situações de violações que o aluno está sofrendo. Que pode ser que seja dentro da família, pode ser que seja em outros espaços nos quais ele frequenta, e que a escola tem o dever e o poder de acionar os mecanismos necessários, para o acolhimento, né, e para garantir a integridade da vida daquele aluno, daquela aluna. Se não existe espaço escolar para identificação desses problemas, fica muito mais complexo e não acessível ao Estado e à sociedade a identificação desses problemas, né? Essa seria também uma outra consequência. Eu não, agora eu me perdi um pouco na pergunta, porque eu acabei misturando um pouco com a pergunta anterior, Ananda. Mas era isso? Você quer que eu repita a pergunta? Sim, por favor. Um minutinho que eu vou pegar aqui. Era assim: para o desenvolvimento do aluno como um todo, a educação domiciliar deixa a desejar em quais aspectos? Essa era. Eu acho que são essas dimensões, e outras, assim, eu acho que a gente tem que ter em mente que quem está defendendo esse tipo de projeto são grupos de interesses privados e religiosos, ao mesmo tempo, juntinhos, de mão dada. Então, o que deixa a desejar é tudo que esses grupos negam, né? Então, é muito provável, né? É muito fácil supor que um aluno submetido à educação domiciliar com direito à escola negado pode não ter acesso a uma série de conhecimentos produzidos dentro das áreas científicas, né? Da linguagem, das artes. Ele pode ter o acesso ao conhecimento negado. Inclusive, isso é tipificado como crime de abandono intelectual, até pelo Código Penal. Isso é uma das leis que eles tentam modificar com os PLs, né, com os projetos de lei, porque é responsabilidade das famílias garantir, a integridade do aluno em relação ao acesso ao conhecimento, né, para garantia da sua sobrevivência e integridade. Então, isso poderia estar sendo violado, né? Por exemplo. Então, eu acho que para responder esse tipo de pergunta, a gente tem que olhar assim os interesses que estão contidos, né?
para pensar. Então, assim, esse aluno pode estar, essa pessoa, né, esse estudante, no ambiente doméstico, ele pode estar submetido à censura, à negação de conhecimento, aí sim a doutrinação, né, nesse caso, com os saberes escolares substituídos por pregações bíblicas, né? Então, acho que essa é a maior complicação. Obrigada, Luísa. Então, vamos mais para mais uma pergunta, que é da Giovana da Silveira Rangel. E ela pergunta assim: pensando na realidade social da massa evangélica, religiosa, conservadora, na média, pobre e com baixa escolaridade, como eles esperam ter capacidade de educar? A gente tem um problema profundo, né, de formação, mas nesse caso, eu considero assim que há uma mudança que se tenta implementar sobre o quanto é fundamental o papel do professor na vida do aluno, né? E nesse caso, com o professor sendo né, com uma visão de que o professor é o entregador de conteúdo, eles tentam vender a ideia de que as famílias poderiam comprar esses produtos educativos e também entregar aos seus filhos, né? É uma concepção de expropriação, de exploração dos saberes docentes, né? Do trabalho docente, que retira todo o protagonismo, né, e a importância do trabalho do professor enquanto produtor de conhecimento, né, no seu trabalho de identificação dos aspectos pedagógicos, cognitivos, de dimensões também emocionais dos seus alunos, na qual ele é formado para isso. Então, eu não diria que é exatamente um problema em relação à baixa escolaridade, embora também seja. Mas é porque quem é apto para educar são os professores, né? Então, você imagina assim, ainda que seja numa família da classe dominante, né, de elite, se é um matemático, um pai matemático, físico, como que ele vai alfabetizar o seu filho, né? Se é uma mãe de outra área, né? Ela é atriz, ela não tem formação para ensinar sistema decimal, né? Que é tão complexo para a criança entender sistema decimal na matemática básica, por exemplo. Porque os recursos pedagógicos necessários são produzidos e compreendidos por nós, educadores, né? Nós é que sabemos como ensinar, né? Nós é que sabemos as melhores estratégias para as necessidades de cada aluno, de cada grupo. Nós somos formados para isso e vamos aprendendo isso ao longo da nossa formação entre pares e na nossa formação que continua, né? Então, eu acho que isso é uma questão específica, que nesse aspecto independe de classe, porque o que se tem hoje é a visão do professor como substituível por qualquer coisa, por qualquer máquina, por qualquer aplicativo. Eu não sei se vocês viram o escândalo que teve de uma universidade privada que substituiu os professores para correção, não sei se foi de redações, de provas, por um programa de computador, por uma programação lá. Então, a programação corrigia os trabalhos dos alunos, não tinha nem professor corrigindo. Então, assim, eu acho que é essa noção que está em voga. E aí, dialogando sobre um outro aspecto da pergunta, da colega, o que mais me preocupa em relação aos trabalhadores, às famílias de trabalhadores, não é exatamente em relação à formação, mas são as condições que impossibilitam essa realização para além da formação, né? Que a formação em si, mas acho que ela, eu já expliquei como eu acho que ela cabe para outras condições, mas no caso das famílias trabalhadoras, as questões estruturais que eu levantei, né?
a precariedade da moradia, as condições dentro do ambiente da casa para isso, a violência doméstica, né? Tem tantas coisas que envolvem, e o tempo para a realização desse tipo de atividade. Então, assim, destacar um ponto que eu fiz na minha fala inicial, e aí também achei essa pergunta muito interessante nesse aspecto também. Quando a gente olha para esse tipo de política, a gente vê muito explicitamente ali uma concepção de interesse privado e elitista para caramba, né? Porque a gente sabe que para além dos aspectos pedagógicos, isso nem é possível de ser realizado com qualidade e com a garantia dos conteúdos e tudo mais para o conjunto dos trabalhadores, né? Pela falta, pela impossibilidade estrutural mesmo. Bom, obrigada de novo, Luísa. Temos uma pergunta agora da Naila, que ela pergunta assim: como seria um vestibular no contexto do ensino domiciliar? Olha, eu nem sei se isso é possível. Porque esses projetos de lei em relação à educação domiciliar, eles não trazem ainda uma regulamentação de como seria feita a avaliação por parte do Estado e do que eles chamam de entidades de apoio, né? Que são instituições privadas. Então, eu não sei exatamente como que eles estão propondo isso, né? Como que seria realizado, se o estudante teria que ir a um local ou se a própria prova seria realizada em casa. Não sei muito bem como é que está isso. Mas a gente viu agora recentemente para o Enem uma flexibilização para a realização das provas em casa, né? Eu não cheguei a analisar, a estudar como seria realizado. Eu não consigo entender essa lógica, essa possibilidade, não. Teria que ouvir as justificativas que defendem que isso é possível, né? Mas eu não sei sobre essas avaliações, ainda mais numa avaliação em larga escala como essa, né? Não sei como seria possível, não. Porque tem interferência de tudo no ambiente, né? Você não garante as condições iguais para os estudantes realizarem as provas, né? Que é um ambiente numa sala ali que está todo mundo em condições, pelo menos na sala, iguais para a realização da prova, tirando todas as questões anteriores, né? Então, realmente, é bem esquisito, para não dizer outra coisa. Então, gente, a gente está chegando para o nosso final da nossa palestra, só que a gente tem tempo para mais uma pergunta, que é da Viviane Duarte também, que ela pergunta: como você acha que essas bancadas que vêm propondo PLs para educação à distância vão usar esse momento da pandemia para fortalecer seu discurso? Ela já vem utilizando, né? Tem algumas reportagens que têm saído falando justamente sobre como agora no período da pandemia a educação domiciliar tem ganhado um fôlego, né? Tem a ver com tudo que eu expus anteriormente sobre como o ensino remoto acaba se utilizando de elementos da educação domiciliar, né? Para a própria possibilidade de implementação. Então, a gente tem visto, como, por exemplo, o projeto de lei que surgiu no Distrito Federal agora, né, nesse contexto, utilizando a pandemia como pretexto, dizendo que, olha, como o ensino remoto já está sendo implementado no Brasil, as pessoas já estão aprendendo em casa, então vamos aproveitar agora e aprovar o ensino domiciliar. Ninguém precisa mais estar matriculado em escola nenhuma, as famílias vão lá e educam em casa. Então, é bem impressionante, porque vem qualquer coisa mesmo, né? Uma ofensiva extremamente oportunista em cima das costas da tragédia que a gente está vivendo, né? Da escalada do fascismo, do genocídio da população trabalhadora, negra, principalmente. Então, eu tenho acompanhado alguns sites de igrejas, como a Igreja Universal, a Graça de Deus. Eu esqueci a terceira, acho que é a Nova Vida. E
E o que elas têm defendido é justamente que, nesse momento, é tudo o mesmo discurso do Conselho Nacional de Educação, que, nesse momento, o papel das escolas é oferecer apoio para as famílias educarem seus filhos em casa. E que as famílias podem aproveitar em casa agora, nesse período, para ensinar aspectos socioemocionais, para ler a palavra, para criar uma rotina onde a prática... práticas de fé sejam incluídas para o que está em casa. E, enfim, a gente tem visto isso. E aí essas igrejas oferecem e indicam várias plataformas que são específicas para educação domiciliar, junto com materiais que já existiam antes, né, que já eram difundidos antes. Então, tem muitos sites, muitos. Eu posso até falar alguns, assim, tem a Graça Kids, deixa eu abrir aqui para dar uma olhada. Aqui. Que são sites difundidos por essas igrejas que eu falei, né? Ah, desculpa, a terceira é Renascer em Cristo. Então, tem aqui materiais de homeschooling, com apostilas para as crianças que descrevem sobre como Deus criou a natureza através de exercícios de pintura e liga os pontinhos. É o Instituto Cidade de Deus, é um outro site. Educar em Família, Classical Conversations, Família de Trigo... Todas plataformas e sites cristãos. E aí, entre os pentecostais, fundamentalistas, tem esse da Graça de Deus, que é a Graça Kids, a página Crianças que Vencem, os materiais da Turminha da Graça. A Universal também indica vários materiais. Tem um site que eles fizeram, um projeto, que é a Escola de Mães, que fica ensinando como as mães... Fica orientando como as mães devem educar seus filhos em casa. Então, essas igrejas, elas têm contribuído para a produção de discursos, né, de práticas discursivas que fortalecem a educação domiciliar enquanto política. Trabalham também difundindo, né, essa lógica. Elas sistematizam, propõem, difundem. E dentro do Estado, estrito, elas estão organizadas dentro da Frente Parlamentar Mista, né, evangélica, e da Frente Parlamentar em Defesa do Homeschooling, especificamente, né, que tem, agora no período da pandemia, pressionado, junto com a Associação Nacional de Educação Domiciliar, o avanço desses PLs. Né? Então, eles estão aí ativos... mais do que nunca, superativos, utilizando a pandemia para se consolidar, para difundir a sua agenda educacional, que, lembrando, não é só da educação domiciliar, né? Um conjunto de políticas. Então, Luísa, a gente está recebendo muito feedback no chat, as pessoas estão curtindo muito. Então, se você pode responder algumas perguntas a mais agora. Eu falei que seria a última, mas como a gente está tendo esse feedback de tanta gente gostando, te perguntar se você poderia responder um pouco mais, né? Sim, sim, pode ser. Então tá, então vou falar aqui a próxima. A próxima é do Hugo Souza, que ele pergunta quais são as maneiras mais efetivas a fazer frente a esses projetos de educação domiciliar. De fazer frente, né? Aham. Lucas, né? Hugo. Olha, Hugo, acho que a gente não tem respostas muito prontas para isso, né? Sobre quais são as estratégias. Mas essas estratégias certamente vão vir de maneira eficaz da organização coletiva dos trabalhadores e estudantes, né? Os trabalhadores da educação, mas isso se amplia para o conjunto dos trabalhadores em defesa da educação pública. E para o movimento estudantil. Então, entendo que a única forma
de combater é através do debate coletivo, da organização coletiva e de uma atuação ampla, através de frentes, né? A gente teve contra os projetos do Escola Sem Partido, no sentido de combater também as situações de assédio, de criminalização dos professores, dos trabalhadores, a atuação da Frente Nacional Escola Sem Mordaça, a atuação das frentes estaduais, a organização do movimento de professores contra a Escola Sem Partido, que depois se desdobrou também no movimento de educação democrática. Então, tem uma série de iniciativas aí surgindo, fora, né, as mais tradicionais e que são absolutamente fundamentais, que são as organizações estudantis e sindicais, né? Então, acho que, por exemplo, agora lá no Distrito Federal, o Sindicato dos Profissionais da Educação do Distrito Federal tem se organizado, se posicionado contra esse PL, né, entendendo que o Distrito Federal, nesse contexto, está sendo um laboratório de implementação. Né? Assim como em políticas anteriores, os sindicatos têm tido um papel fundamental. Né? Lá no caso de Goiás, com a militarização das escolas, o sindicato também teve, Sintego, se não me engano, uma participação importantíssima. No Paraná também. Então, assim, a gente vê o quanto isso é fundamental, né? Para barrar, para a gente produzir uma denúncia eficaz, né? Um diálogo mais eficaz com as famílias, com a comunidade escolar, com os trabalhadores, num sentido mais amplo, de revelar esses interesses contidos nessas políticas, né? Porque eu acho que só assim é possível a gente combater, né? Não fala não pelo não, mas a gente precisa entender de onde vem, o que elas significam, como elas representam o fim ou um completo, uma destruição, né? Se não for fim, é quase isso, da própria escola pública, o quanto ela é importante, quanto ela é necessária. Então, acho que só através desses instrumentos de luta, da organização coletiva. Obrigada. Então, vamos lá para mais uma pergunta, que é da Kelly Dias, e ela pergunta, Luísa, podemos encontrar alguma relação entre a educação domiciliar e o Fundeb? Afinal, o mesmo partido que votou contra o Fundeb foi o mesmo que propôs as PLs. Então, eu não saberia dizer inicialmente, acho essa uma pergunta muito boa, essa correlação assim direta. Essas organizações não defendem um tipo de financiamento específico através dos projetos de lei. Né? O que as organizações internacionais têm apontado para esse contexto do ensino remoto seria transferência de financiamento para a formação de familiares como tutores. Mas não se sabe muito como isso seria realizado, através de que mecanismo, através de que fundo, de que... Então, eu não sei realmente assim, como isso seria. Se ficaria completamente a cargo das famílias e daí ser uma política também tão elitizada, né, no âmbito, no foro tão privado, ou se teria algum tipo de financiamento de transferência de fundo público. Isso aí eu realmente não sei, não está dentro dos projetos, essa especificação. Obrigada. Então, a próxima pergunta é da Vivi Viane, e ela pergunta quais são as consequências para a educação futura com a baixa adesão de muitos alunos, principalmente das escolas públicas, ao ensino remoto nesse momento de pandemia. Pode repetir, por favor? Quais são as consequências? Quais são as consequências para a educação futura com a baixa adesão de muitos alunos, principalmente das escolas públicas, ao ensino remoto nesse momento de pandemia? Assim, em relação ao ensino remoto, né? O que a gente está vendo é a exclusão dos alunos ao direito à educação. Né? Os alunos não têm condições, não têm estrutura para acessar, para acompanhar, para permanecer. E é inadequado pedagogicamente, né, para a realização do ensino. Então, a gente está vendo os alunos completamente desmotivados, né, adoecidos, excluídos
dessa oferta, não dá nem para chamar de oferta, dessa condição precária, desumana, grotesca que a gente está vivendo, né? Então, as consequências, acho que são... a gente ouve um discurso assim, de que não, a gente precisa combater a evasão oferecendo ensino remoto, porque senão os alunos vão sair da escola e tal. Mas os alunos já estão fora da escola com o ensino remoto, né? Ela exclui a participação dos alunos por todas as condições que a gente já falou aqui e outras. Então, é um discurso que não se materializa na prática, né? De que isso garantiria a permanência dos alunos. O que a gente está vendo é a completa exclusão deles nesse momento, através do ensino remoto emergencial. Então, temos uma pergunta agora da Márcia Kister, que ela pergunta assim: como está sendo a aula no Pedro II? Não, legal, Márcia, perguntar sobre o Pedro II. Até aproveitar, né, para compartilhar um pouco aqui com vocês essa experiência. Lá, no Pedro II, a gente não aderiu ao ensino remoto emergencial, no sentido da substituição das aulas presenciais de 2020 por aulas remotas. O calendário está suspenso. E o que a gente tem agora é a formação de um grupo de trabalho com a participação de todos os segmentos da comunidade escolar, familiares, responsáveis, estudantes, técnicos, docentes, representantes dos conselhos, né, diretores, das pró-reitorias e das representações das entidades sindicais, assim como um representante de cada campus da escola. E esse grupo de trabalho está produzindo protocolos para o período agora da pandemia e para o pós-pandemia, né? Agora, pensando em atividades remotas de acolhimento e apoio emocional e cognitivo aos alunos, que não são aulas, estratégias de como essas atividades seriam acessíveis a todos os alunos, que é um trabalho muito difícil de ser realizado, porque a garantia do acesso a todos os alunos é fundamental, tendo em vista que é uma escola pública. E é difícil pensar nessas estratégias, né? Então, é muito trabalho que está sendo realizado nesse momento. Em relação aos protocolos pós-pandemia também, em relação às adequações estruturais na escola, né, os estudos de dimensão das questões sanitárias baseadas na ciência e as dimensões pedagógicas que vão envolver também esse retorno presencial futuro, quando houver condições sanitárias possíveis. Então, a gente tem a garantia de que os alunos não terão um retorno presencial que ponha suas vidas em risco, assim como as vidas das suas famílias, dos trabalhadores da escola e da população de uma maneira geral. Então, é esperar até ter garantia do retorno presencial e a realização dessas atividades de acolhimento. Além disso, a escola vem realizando muitas outras atividades, né? Tem o auxílio emergencial, tem as campanhas de solidariedade que estão acontecendo agora nesse período, em apoio aos terceirizados, em apoio às famílias dos estudantes que necessitam de uma ampliação do auxílio. Então, tem muita coisa assim acontecendo, atividades não obrigatórias, que não substituem as aulas, postadas nas plataformas da escola e nos blogs dos campi. Então, tem muita coisa, mas a aula mesmo, a gente entende que isso é possível, de acordo com como a gente compreende, né, a educação e o papel da escola. A aula só é possível agora, só é possível nesse contexto quando for possível, né? Quando acabar a pandemia e dentro de condições que a gente ainda está estudando e vai estruturar para garantir esse retorno presencial futuro de maneira segura. Muito obrigada, Luísa, também por estender um pouco aqui o tempo com a gente. Tranquilo. Pedir desculpa para todo mundo e para você também, porque realmente a internet dela estava super instável, então ela não pôde continuar com a gente, mas ela pedindo desculpa por mim. eu gostaria de falar que a gente teve um pico de 433 telespectadores, então é um número ótimo, então parabéns para você. Gostaria de pedir obrigada a todo mundo que assistiu, todo mundo que tem assistido a nossa programação.
Obrigada a você também, Luísa, por estar aqui com a gente mais uma vez. Você recebeu muitos elogios, agradecendo por trazer essa temática, essa discussão super relevante, super atual, né? E também por dar nome aos bois, que foi uma coisa que o pessoal adorou. Então, é isso. Então, eu gostaria novamente de te pedir obrigada e obrigada por estender um pouquinho do seu tempo. Nada, eu te agradeço o convite, Ananda, e pela Tamara também. Foi muito, muito bom para mim estar aqui compartilhando com vocês. Não adianta a gente estudar, analisar as coisas se a gente não tem um espaço para compartilhar e trocar, né? Porque é assim que a gente consegue fortalecer a luta mesmo, divulgando o que a gente vem pensando sobre esse campo. Então, a oportunidade dessa divulgação, o diálogo com vocês, também eu considero fundamental. Então, eu só tenho a agradecer também o convite, foi um prazer estar aqui. Então, agora eu só gostaria de lembrar todo mundo de que amanhã nossa programação começa às 11 horas, que a gente vai ter uma oficina de apresentação científica. Então, estejam lá. E também lembrar vocês de seguirem a gente no Instagram, no Facebook, de conferir o nosso site. Tá tudo aqui na descrição do vídeo. E de se inscrever no canal para não perder nenhuma novidade da programação, que vai até agora, dia 25. E é isso. Obrigada a todo mundo que assistiu. Obrigada de novo, Luísa. O espaço foi muito legal. Boa noite, gente. Obrigada.